Bom dia. Bom dia. Eu queria um remédio para... Para? Pressão alta. Não. Parkinson? Não. Alzheimer? Isso. Qual é o nome do remédio? Que remédio? Remédio Alzheimer. Alzheimer? O senhor pediu um remédio de Alzheimer. Qual é o nome? Ah, tá. Deixa eu me lembrar. Tá. E aí? Lembrou? Lembrou do quê? Lembrou o nome do remédio? Que remédio? O remédio Alzheimer. Alzheimer? O senhor pediu um remédio, não lembrava o nome. E agora tá tentando adivinhar. Lembrou? Eu acho que eu não lembrei. Vamos fazer o seguinte? Esquece isso, vamos lá. Vamos procurar aqui o nome. Tá aqui, ó. Tem um aqui que o preço é de R$87,90. Preço do quê? Preço do remédio. Que remédio? Que remédio? Que remédio é Alzheimer. Alzheimer? Alzheimer. Isso, Alzheimer, seu senhor. Só um minutinho. Tá vendo, ó? Preço, remédio, Alzheimer, R$87,90. Vai querer? Ah, sim, vou querer. Ótimo. Ah, tá aqui o dinheiro. Tá aqui o remédio. Tá aqui o dinheiro. Pra que esse dinheiro, senhor? Pra pagar o remédio. Mas que remédio, senhor? O remédio do Alzheimer. Você já pagou, senhor. Mas você não me deu o remédio. Olha pra sua mão. Pra outra. Que isso? É o remédio. Que remédio? De Alzheimer. De caralho. Caralho. De Alzheimer. O senhor tá nervoso? Um minuto. Tá, não sai daqui. Que pariu. Dá isso aqui. Vai. Pra que é isso? Isso aqui vai curar teu mal. Que mal? Mal de Alzheimer. Eu tô com Alzheimer. Toma o remédio, por favor. Toma, tá? Isso. Toma tudo. Vai. E aí? E aí o quê? Lembrou por que você tá aqui? Ah, sim. Eu vim comprar um remédio pra... Alzheimer. Não, dor de cabeça. E por que o senhor comprou um remédio de Alzheimer? Pra lembrar o que é que eu vim fazer aqui. Quem é você? Inscreva-se no nosso canal e... Como é que era mesmo? Inscreva-se no nosso canal. E se você se lembra do resto da minha mensagem, clique no joinha e favorita o... Ah, merda.